Olha pessoal, eu estou fazendo a fogueira de Santa Isabel aqui hoje, que é a tradição da gente aqui na nossa região. É sempre colocar 4 fogueiras, né? Eu coloco 4, um é de Santo Antônio, aí São João e São Pedro, aí tem Santa Isabel, que é para finalizar o dia da fogueira. Estou fazendo aqui a fogueirinha Santa Isabel, né? Hoje dia 2, né? Graças a Deus. Aí sempre a gente faz. A gente faz assim, faz ela com a madeira comprida. Às vezes faz com a madeirinha assim, ó. A caeira, né? Que faz a caeirinha, né? E é isso aí, pessoal. Estou fazendo a fogueirinha. À noite eu vou mostrar no vídeo. A última fogueira, na verdade, né? Isso é para afindar as festas de São João, São Pedro, Santo Antônio e Santa Isabel. Olha pessoal, fogueirinha finalizada. Aqui é o local de eu botar fogo nela. Essa aqui é a fogueira de Santa Isabel, né? É a última fogueira do mês. São 4 fogueiras que nós colocamos a nossa tradição. E aqui é a última fogueirinha. À noite vou mostrar ela aí no vídeo, ela acesa. Aqui é o lugar que a pessoa bota a madeira mais curta, né? Madeirinha mais curta, mais fina, que é para tocar fogo nela. Aqui. Ela é uma madeira boa que pega fogo mesmo, suficiente, e queima bem. Vou estar mostrando aí. Espero aí que vocês gostem. E na região de vocês fazem assim ou nela cortada de pauzinho? Deixa aí os comentários pra gente aí. Valeu! Olha pessoal, a fogueira de Santa Isabel eu fiz. Tem um barulhinho de som de fogos, porque é a última fogueira, né, do mês da festa de São João, né? Aí são 4 fogueiras que a gente coloca e essa é a derradeira. Estou fazendo o vídeo aí para mostrar para vocês. Espero aí que vocês gostem. Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. Se inscreva no canal Aeronito Oliveira. E valeu pessoal, e muito obrigado a cada um de vocês. Olha aí, graças a Deus. Olha pessoal, a fogueirinha acabando de queimar. Que coisa linda. Espero aí que vocês gostem, né? Dos nossos vídeos, nossas histórias. E é assim. Muito obrigado a cada um de vocês e valeu.